Começar. Tira o retorno. Tira o retorno ali. Isso, pô. E parece que é bandido, pô. Aquele pique pra elas. Manda lá no nome das comunidades, mano. Então solta. Não tá respeitando ninguém. É só isso. Porque tá toda gostosa. Ela vive falando. Quem não tem surta, só quem tem joga. E o pior que ela sabe que tá todo mundo te querendo. Que isso, lá. Foca nesse movimento. Ela é melhor que tá dentro. Foca nesse movimento. Ela é melhor que tá dentro. Foca nesse movimento. Ela é melhor que tá dentro. Não tá respeitando ninguém. Só porque tá toda gostosa. Ela vive falando. Quem não tem surta, só quem tem joga. E o pior que ela sabe que tá todo mundo te querendo. E o pior que ela sabe que tá todo mundo te querendo. Que isso, lá. Foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, ela é melhor que dá tendo. Ó, começar. Tira o retorno. Tira o retorno ali. Isso, pô. E parece que é bandido, pô. Aquele pique pra elas. Manda lá no nome das comunidades, mano. Então solta. Não tá respeitando ninguém. Só porque tá toda gostosa. Ela vive falando. Quem não tem surta, só quem tem joga. E o pior que ela sabe que tá todo mundo te querendo. Que isso, lá. Foca nesse movimento. Ela é melhor que tá dentro. Foca nesse movimento. Ela é melhor que tá dentro. Foca nesse movimento. Ela é melhor que tá dentro. Não tá respeitando ninguém. Só porque tá toda gostosa. Ela vive falando. Quem não tem surta, só quem tem joga. E o pior que ela sabe que tá todo mundo te querendo. E o pior que ela sabe que tá todo mundo te querendo. Que isso, lá. Foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, foca nesse movimento. Ela é melhor que dá tendo, ela é melhor que dá tendo. Se liga no papo que eu tô te falando, escuta que eu vou te dizer.